Hector na travessia. Firma seu corpo no pau. Você tem que ir no rio. E leva um pé e depois leva o outro. Vai torrar. Tira o pé. Vai, tira o pé. Firma o pau, tira o pé. Leva o pau pra frente, o pau tá atrás de você. Costa. Tudo. Eu tô aqui, né? Mas a gente tá gravando. Me dê a mão, meu filho. Peguei as varas. Depois para me apoiar. É, joga o pau aqui, deixa eu passar as suas coisas, depois você passa assim. Joga o pau aqui. As cachorras estão atacando ali, igual. Joga o pau aqui, é. Joga o pau agora de cima. Arremesso! Oh, legal! Tá, como se você ia cair. Olha, presta atenção, ó. Ó, você firma o corpo aqui, ó. Ó. Ó, tá vendo? Você firma o corpo aqui, aí você não cai, ó. Onde que vai dar firmeza? Aqui, ó, pode ser, ó. Eu posso lançar o blade, ó, tchan, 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 entendeu? É que você não tá com as coisas, né? Daí é tchan, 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 tchan. Dá as coisinhas. Cadê a faca? Me dá a faca, hein? Falei assim, ó, firma seu corpo nesse pau. Jogar o pau, tá? Você passar sem o pau agora. Levanta pra frente. Calma, entrou o vá. Peraí, dá licença aí. Aí, ó. É. Entrou o vá. Firma seu corpo nesse pau aí, firma seu corpo nele. Assim que eu te ensinei, firme. O pau ficou para trás. Uhul! Parabéns, Hector!